viesses aqui para unir-vos em matrimônio. É por toda a vida que o prometeis. Mil vezes sim. Sim, sim, sim. Time, tell me what you're thinking. Are you even listening? I'm afraid of wasting this daylight. I'm already growing into the unknowing. Here we are supposing it's alright. Vamos começar a festa então, né? Pedir a Deus, nosso Pai, que é amor, a única definição de Deus. Que este sacramento que recebe o nome de amor, que ele possa estar presente em cada momento, em cada gesto, em cada olhar, na vida de Marina de Chate. Marina Chate, que Deus abençoe vocês, que vocês sejam imensamente felizes. Vocês merecem isso, sabe por quê? Vocês são duas pessoas absolutamente especiais. Que Deus os abençoe. Meu amor, eu queria te dizer que eu te amo muito. Você é a melhor coisa que aconteceu na minha vida, com quem eu quero formar uma família e olhar pra trás e me orgulhar da nossa história. Eu queria te dizer que eu vou te amar de janeiro a janeiro. E pode me perguntar de qualquer coisa que eu me lembro. Te amo. Me espera no altar. Te amo. Love is pain, then honey, let's love tonight.